minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Hoje é mais um dia bonito deste outono de 2024. Estou aqui em São José, no Parque Municipal da Beira-Mar de São José, nossa gloriosa cidade vizinha. E hoje trouxe aqui o drone, opa, DJI Air 3, para fazer mais um voo, para fazer uma exploração aqui na Beira-Mar de São José. Vou voar com o DJI RC2. A intenção deste voo é mostrar para vocês como está agora aqui este espaço. Ele já apareceu muitas vezes aqui no canal, mas houve grandes transformações, houve uma grande reforma no ano passado, no ano de 2023, e por isso eu estou aqui para mostrar como que está a Beira-Mar de São José nos dias de hoje. Mas antes eu quero aproveitar para convidar você, meu amigo, e você, minha amiga, a se inscrever aqui no canal, a se tornar um membro aqui no clube de membros do canal, para se tornar um amigo do JG e contribuir para que o canal continue crescendo no ano de 2024. Convidá-los também para se inscreverem lá nas minhas redes sociais, acompanharem as fotos e vídeos que eu posto por lá. E claro, para você conhecer o curso de produção e edição de vídeos de drone, que está disponível no Hotmart, cujo link está aqui abaixo na descrição desse vídeo. Sem mais demoras, vamos voar. Durante o voo a gente conversa. Vou narrar ao vivo aqui. Minha preocupação vai ser manter o tempo, né? Não passar muito, não fazer um voo muito longo, porque este drone DJI Air 3, ele tem uma bateria que dura muito, então a gente tem que cuidar para não voar muito. Então vamos lá. Vamos fazer a decolagem aqui na mão. Descolagem, como aparece aqui, né? Vamos já tirá-lo daqui, botar para gravar aqui no cartão de memória do drone, tirar aqui o óculos escuro e vamos lá, partiu! Querem ver onde é que eu estou aqui, ó? Aqui, ó, eu estou aqui no meio aqui do matinho, no meio aqui do gramado, ó. Olha só, vou fazer uma órbita aqui em redor de mim, ó. Estou aqui gravando, estou sozinho, sentado aqui na florestinha, sentado aqui no gramado. E vamos lá, vamos partir. Primeiro eu quero fazer uma coisa. Primeiro eu quero ir lá na direção do mar. Onde é que está o mar? Aqui. Vamos subir aqui o drone. Subir bastante. Subir até uns 35 metros mais ou menos. 39 metros, vamos arredondar para 40, né? Aqui, 40 metros. Vou parar a gravação aqui nesta câmera, que nós vamos seguir aqui na imagem do drone agora. Então vamos para frente. Eu quero mostrar como que é a chegada aqui na beira-mar de São José. E vou cuidar bastante aqui para que não passe muito do tempo. Vamos focar em mais ou menos 10 minutos de voo, quem sabe, né? Para que também este vídeo não fique muito longo. 40 metros de altura, 240 agora metros aqui da minha posição. Agora a gente já pode virar. E aqui, ó, aqui, meus amigos, aqui é o espaço onde nós estamos. Primeiro nós vamos aqui para a esquerda e vou mostrar para vocês o seguinte, vamos aumentar um pouquinho ainda a altitude aqui, 55, 60 metros, 61 metros, tá bom. A beira-mar de São José, ela é todo esse espaço aqui, ó, ela começa lá na frente, ó. Vamos botar um zoom aqui, o zoom digital ainda, começa lá naquele setor. Beira-mar é uma estrada, né? Beira-mar é uma rodovia, chamada rodovia Acioni de Souza Filho, que foi, se não me engano, um prefeito aqui da cidade. E ela vai vindo, vai fazendo a interligação lá daqueles bairros lá que vocês viram à esquerda. Lá é o centro de São José, o centro histórico, onde fica a prefeitura, onde fica a Câmara de Vereadores, onde fica a parte histórica mais antiga da cidade. E vai vindo, vai passando e vai até, vamos voltar ao zoom aqui, até lá no finalzinho, lá, ó. Até lá naquela curva. Então aqui é o espaço onde nós estamos, a beira-mar de São José. Aqui é dividido em vários espaços. Tem aquele primeiro espaço ali, ó, aquela primeira praça, onde tem a estátua do São José, que está agora bem ali no centro da imagem. Eu já fiz uns voos ali com a Avata, ficaram muito legais. Depois, a segunda parte é aqui, é o centro de convenções aqui de São José, o espaço multiuso, o centro de eventos de São José, com um grande estacionamento.
A terceira parte é esse aqui, essa aqui onde eu estou. Tem a pista de skate, tem o parquinho para as crianças, tem as canchas de bocha ali, mais um estacionamento, mais alguns equipamentos aqui, uma sede da Guarda Municipal, sede do PROCON, aqui naquele prédio ali. Aqui é onde é feita a decoração de Natal, ali naquela pista oval. Aqui tem um gramado aqui embaixo, aqui quadras esportivas, ó. Uma quadra de tênis aqui, com rede e tudo, hein? Algumas quadras de areia para esportes de areia, beach tênis, vôlei, futebol, futevôlei, essas coisas assim. Mais uma quadra lá, mais um estacionamento aqui, mais um grande estacionamento aqui. E é isso, a partir daqui é só gramado. E ali tem uma coisa sendo construída que eu ainda não sei o que é. Ah, e lá tem mais umas quadras. Mais umas quadras de areia, estas sim, que ficam na praia. Hoje eu vou focar o nosso vídeo aqui nesta parte aqui, ó. Nesta parte aqui onde eu estou, que é a parte da pista de skate. Vamos dar só um rolê por aqui. Vamos primeiro mostrar aqui as pessoas caminhando aqui nesse espaço aqui da Beira-Mar de São José. Vejam, né, que privilégio, meus amigos, poder aqui, ó, poder caminhar na beira do mar, poder sentir a brisa do mar. Hoje não tem vento, está um dia meio abafado até. Não é dos climas mais agradáveis, porque está meio abafado, mas é melhor do que o invernão, é melhor do que o calorão de janeiro, né? Pelo menos aqui no mês de abril, que nós estamos agora, a temperatura é um pouquinho mais amena, embora hoje esteja realmente um pouco abafado. Então veja, você consegue caminhar aqui, tem uma grande pista de corridas e caminhadas, tem uma grande pista, tem uma grande ciclovia também. Ó, aqui nós já chegamos no segundo espaço, ali onde tem a estátua. Vamos até ali, né? Já que a gente está aqui, vamos só mostrar aqui a estátua, né? A estátua do São José, que já apareceu aqui no canal. Já voei aqui com o Mini 2, já voei com a Vata. Fiz um voo muito legal passando aqui embaixo do santo. Aqui está o São José, o filho não, o pai do Jesus. Aquele que criou o Jesus aqui na terra, né? Para quem acredita e para quem tem a fé católica, a fé cristã, esse é o pai de Jesus. Muito legal. São José, padroeiro aqui da cidade, naturalmente, né? Que a cidade se chama São José. Foi batizada em homenagem a este homem. Agora a gente sobe aqui, faz um zoom out aqui no São José. Então esse espaço aqui já apareceu em alguns vídeos do canal. Agora nós vamos passar aqui pelo centro de eventos. Eu estou ali atrás, você vai ver o Hzinho ali, ó. O Hzinho é onde eu estou. Vamos mostrar agora a imagem aqui gravada no controle remoto, no DJIRC2. Aqui um grande estacionamento. E aqui a gente já pode baixar um pouquinho, só cuidando com os postes, para dar uma olhada aqui na pista de skate, uma das pistas mais bacanas, mais utilizadas que tem aqui na região, né? Essa pista aqui, meus amigos, nos fins de semana, ela bomba, tem muita gente. É uma pista muito boa, tem espaço para grandes manobras, você pode fazer muitos drops, você pode remar ali no meio da pista. Ela tem lugar para você fazer saltos, tem corrimão, tem escada. É uma pista bem completa, né? De skate street, essa modalidade que é tão bacana e que tem muitos adeptos aqui no Brasil, aqui em Santa Catarina, aqui em Florianópolis, São José. Agora tem só um cidadão ali fazendo seu skate, mas nos fins de semana, meus amigos, isso aqui é um vespeiro, tem muita gente aqui. Vamos descer um pouquinho aqui, ó. Uma vez eu bati aqui com o drone DJI-FPV num fio aqui, bem por aqui. Tem que tomar um pouco de cuidado aí, porque volta e meia tem fio. Vamos dar uma olhada no rapaz ali, está fazendo suas manobras. Vamos levantar um pouquinho que tem um poste. Ai, ai, ai. Aqui, ó. Agora ele foi ali no meio. Não sei se ele está ouvindo o barulho do drone. Isso aí, meu amigo. Boa sorte aí nos skates, ó. Corrimão. Uou, grande manobra. Isso aí, muito legal. Pena que não tem mais gente, né? Que quando tem mais pessoas é mais divertido. O que mais temos aqui? Vamos passar aqui, vamos descer aqui no parquinho. Parquinho infantil, que agora também está vazio, porque hoje é uma segunda-feira de manhã. As crianças estão na escola. Mais um parquinho legal, de areia, com alguns brinquedos. Mas tinha um outro parquinho, né? Onde é que é? Ah, lá, ó. Aqui antigamente era um parquinho completo. Agora, isso aqui, se não me engano, passou a ser um pet place. É, isso aí. O que eles chamam modernamente, né? De pet place.
para os cachorrinhos brincarem e tal, passarem ali por baixo daquelas traves, subirem ali no escorregador. Não sei se é pet place ou se é parquinho. O parquinho mesmo, de verdade, vamos virar aqui, ó, está aqui, ó. Aqui tem um pessoal também, a gente não vai passar muito perto. Aqui, ó, aqui sim, aqui é o parquinho para as crianças. Aqui as crianças se divertem, tem ali um brinquedão, tem tubo ali para passar no meio, tem um negócio para subir, tem gangorra, gira-gira. Muito legal. Cercado, né? Então não entram animais ali, bem seguro, com bancos para os pais sentarem, os pobres coitados dos pais que têm que ficar sentados ali, no sol, na chuva, enfim. Então agora a gente vai baixar um pouquinho e vamos passar aqui perto de onde eu estou. Vamos baixar aqui, 2 metros de altura, diminuindo mais ainda. Aqui tem uma tenda, ó. Essa tenda foi montada para alguma finalidade aqui nesse fim de semana. Vamos passar aqui por baixo, tranquilo, de boas. Eu estou bem pertinho aqui, ó. Vamos passar aqui por dentro do parquinho. Parquinho não, por dentro aqui do gramado. Que gramado? Bah, eu tô lesado hoje, eu tô com a cabeça meio perturbada hoje. Não é gramado, não é parquinho, cara. É o areal, que é o areal, tem um areal ali. Ó, eu estou aqui, corcunda, né? Vamos melhorar aqui a postura, pelo menos enquanto o drone passa. Uma outra coisa bacana aqui, meus amigos. Opa, passou aqui pertinho de mim. Uma outra coisa bacana que nós temos aqui, ó, é a cancha de bocha. Vamos dar uma olhada ali devagarinho, tem um cara da bike, vamos deixar ele passar. A gente passa depois dele, para não atrapalhar, isso aí. Agora aqui a gente para. Ó, 10 minutos de gravação, hein? Tem que começar a pensar em terminar esse vídeo. Então a gente entra aqui e passa aqui no meio. Meus amigos, aqui temos canchas de bocha. Ah, tem uma pessoa ali. Não quero perturbá-lo. Então temos cancha de bocha. Uma cancha aqui, outra cancha ali. Muito legal, muito bacana. A bocha é um esporte, vamos chamar de esporte, né? É uma atividade muito bacana. Reúne muitas pessoas aqui nos fins de semana. Tem um fio aqui em cima. Vou levantar aqui. Reúne muitas pessoas nos fins de semana. Não dá para negar que especialmente pessoas de mais idade, homens especialmente de mais idade, o pessoal vem e gosta de jogar uma bochinha. É muito legal, porque é divertido, você fica ali tentando acertar a bolinha, e não é só um esporte, não é só uma atividade de lazer, né? É um momento de recreação, um momento de convivência, as pessoas vêm, convivem com os colegas, encontram seus amigos, é muito bacana, tem as mesinhas ali no meio, ó, para quem quer comer alguma coisa, para quem quer jogar um xadrez, para quem quer jogar um carteado, não agora no sol, no mormaço que está muito quente, mas no fim do dia, assim quando é mais fresquinho, especialmente no inverno, no outono, no início da primavera, são estações melhores. Meus amigos, isso é o que tínhamos para mostrar hoje. Eu já fiz alguns vídeos aqui na beira-mar de São José e eu quero registrar o seguinte, que enquanto eu falava aqui, eu não mencionei isso antes, mas enquanto eu passeava aqui pela beira-mar de São José, eu fui mostrando em alguns momentos aí imagens de vídeos antigos que eu tenho, imagens de outros vídeos que eu fiz e que eu já fiz há algum tempo e que servem para vocês verem como esse espaço aqui mudou, né? No ano de 2023, no ano passado, esta região aqui, este parque, sofreu uma grande reforma, patrocinada por uma grande empresa construtora de uma família notoriamente conhecida aqui na região, e eles fizeram grandes melhorias aqui. Por exemplo, essa rua aqui foi toda pavimentada, antes ela era um lamaçal, foi criado esse passeio aqui, ó, que está aparecendo aqui, ó, esta calçada aqui que leva aqui a parte de trás, aqui a quadra de skate, né, a pista de skate, a quadra de bocha, a cancha de bocha, foi completamente reformada também. Ela era antes uma quadra simples ali, agora tem 2 espaços, ficou melhor, ficou muito bonito. Enfim, a beira-mar de São José ganhou muitas melhorias no ano passado, que foram inauguradas aí no finalzinho de 2023. E agora, enquanto eu ia mostrando aqui os espaços, eu já fui colocando aí no vídeo algumas imagens antigas, colocando aqui no cantinho algumas imagens antigas
que mostram como eram esses espaços aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui na região agora da pista aqui de trânsito. Vamos dar uma olhada aqui, vamos passar baixinho aqui para brincar um pouquinho. Vamos fingir que a gente está de carrinho aqui, fazendo, ou de bicicleta, curtindo aqui os caminhos. Ah, que bacana, né? Então, assim, mostrei algumas imagens antigas para vocês compararem. Acho que a beira-mar de São José aqui ficou muito bacana. Não vem ninguém daqui, ninguém dali. Acho que ficou muito bacana. É um espaço riquíssimo aqui da cidade de São José, da nossa cidade vizinha. É um espaço que merece todas as nossas homenagens, porque é um espaço aberto, um espaço público, que serve para as pessoas virem conviverem, para as pessoas trazerem os seus filhos, para as pessoas virem pegar o sol nos fins de semana, para caminhar, para fazer o seu exercício, para, enfim, conviver, para sair ao ar livre. É um espaço muito bonito, muito rico de equipamentos, né? Vocês podem ver que, ó, tem um rapaz limpando ali. É muito rico de equipamentos, porque aqui tem pista de skate, tem pista de caminhada, tem pista de bicicleta. Aqui é um lugar que tem muita coisa bonita e certamente tem atrações aqui e atrativos para toda a família, desde as crianças pequenas até as pessoas adultas, até os idosos. Todo mundo tem alguma atividade para fazer aqui e por isso que esse espaço é tão rico e precisa ser bem cuidado, precisa ser preservado para que as pessoas possam utilizá-lo sempre em toda a sua plenitude. É isso aí, meus amigos. Quero agradecer. Onde é que eu estou aqui? Aí. Hoje eu usei apenas a câmera normal aqui do DJI Air 3. Não usei a câmera tele de 70mm, mas foi um voo legal. A intenção era essa, fazer uma exploração aqui na beira-mar de São José. O sol está aqui bem na minha frente. Então, quero agradecer a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até aqui. Quero reiterar o convite para que você se inscreva no canal, se torne um membro aqui do canal para me ajudar a continuar fazendo esse trabalho e também me siga lá nas redes sociais e assista aos demais conteúdos, aos demais vídeos aqui do canal JG Voando com Drone. É isso aí? Valeu, meus amigos! Vou terminar com o zoom out e depois vocês vão ver ainda algumas imagens bonitas aqui da beira-mar de São José. Valeu, meus amigos! Um grande abraço a todos e até mais! Tchau, tchau! Thank you.